Fala, rapaziada, boa noite. Como é que tá o áudio aí? Dá um feedback. Sejam bem-vindos. Vamos lá, primeiro aulão do ano, primeiro aulão de 2023. Primeiro de muitos, se Deus quiser. Como é que vocês estão aí? Dá um feedback aí, o primeiro que falar. Se o áudio estiver legal, né, a gente começa aí. Tudo ok? Fala, Bruno. Bruno tá ligado. Boa, meu garoto. Legal. Vamos lá, ó. Hoje a gente vai falar aí, ó, a nossa primeira aulinha aí, ó, revoltas emancipacionistas, né? Muitos aí pediram essa aula. Bom, excelente tema, tá? E hoje a gente não vai ser só aula, vai ser aula, exercícios, tá? Então vai ser bem bacana aí. É, peço também que peguem caderninhos, folha, anotem, né? Não só o que tá no slide, mas também o que eu falo, tá? Então recomendo muito isso também, tá? Não ficar só se baseando no slide. E aí pergunta, professor, vai disponibilizar o material? Sim, vou disponibilizar o material e não só o material também, né? Como aqui a apostila, tá? Mas isso aí depois eu vou mostrar lá no final, tá? Mas só para quem estiver no grupo, tá? Então o link tá aí, quem não tá no grupo, entra. Quem não me conhece, né? Se inscreve no canal, me segue lá no Instagram, beleza? E o som tá ótimo, né? Então, se tá ótimo, é o que importa, né? Então, vamos lá. O que é importante é o áudio, beleza? Então, vamos lá, senhores. Eu vou compartilhar a tela, porque eu gosto de rabiscar. Já quem chegou, chegou. Quem não chegou, vai chegando e vamos embora. Vamos ao que interessa. Deixa eu compartilhar aqui a tela para poder rabiscar aí, né, o slide. Deixa eu ver aqui, compartilhar a tela. Pá. Deixa eu ver. Compartilhando tela, foi. Então, deixa eu abrir aqui, puxar a caneta. Calma. Eita. Aí, ó, aula 1. Tá? Então, hoje aí, né, semana que vem tem outra. Então, vamos lá, galera. Chegou. Revoltas emancipacionistas do século XVIII. Tá? Então, hoje eu vou falar de Inconfidência Mineira e vou falar de Conjuração Baiana. Aí você vai falar, professor, mas também não teve a Conjuração Carioca? Senhores, tá? Só para vocês terem uma ideia, o livro do Cotrim nem cita a Conjuração Carioca. Tá? E os demais livros, dependendo da versão do Cochiba ou do Vicentino, só tem uma pequena notinha. Tá? Então, isso mostra o quê? Que Conjuração Carioca não cai, não é cobrada, porque não tem nenhuma, assim, significância real na nossa história, diferente da mineira. A mineira tem uma importância muito grande na nossa história, porque é a primeira revolta de caráter explícito emancipacionista, é a primeira que quer se separar de Portugal. E a Conjuração Baiana, a gente também vai ver a sua importância na história, tá? Ela tem um caráter também muito importante, beleza? Então, essas duas aí são temas que a banca gosta de cobrar, e quando eu falo banca, não só é a ESA, Colégio Naval, ESPCEX e também alguns concursos, né, que militares e aí que cobram a disciplina de história, tá beleza? Então, o que eu quero mostrar aqui para vocês, o que vocês precisam saber sobre revoltas emancipacionistas, ou seja, Inconfidência Mineira e Conjuração Baiana, do ponto de vista da banca. Então, vocês vão ver aqui que a aula vai ser direcionada para a banca e uma vez que a gente terminar aqui a aula, a gente vai resolver o quê? Exercícios, e vocês vão ver que quando a aula é direcionada, fica muito mais fácil matar qualquer questão, seja qual for o concurso, beleza? Então aqui eu não vou falar da história do Tiradentes, eu não vou falar da história, né, de Minas, não vou falar nada, vou falar do contexto. Causa, consequências e características. É isso que a banca militar gosta de cobrar. Causas, características e consequências. É isso. Ponto. Resto é história. Resto é conversa fiada. Tá? Então você está aqui porque você é concurseiro. E qual é o seu objetivo? Gabaritar a história. Beleza? E você sabe que depois da mudança do edital, gabaritar a história tem um peso muito maior do que português e matemática. Beleza? Então vamos lá. Vem comigo aqui, vamos lá, senhores, Inconfidência Mineira, tá? Então vocês precisam entender que qualquer revolta, senhores, está relacionada à insatisfação de alguém. E no caso aí são os colonos que estão insatisfeitos com Portugal. Diferente, né, das revoltas nativistas, as nativistas estavam insatisfeitos com a metrópole, mas não queriam se separar. E essa aqui
querem se separar, tá? E lógico que eu vou mostrar para vocês o porquê. Nesse momento aqui, ó, no final do século XVIII, por que a galera aqui no Brasil começou a ter esse pensamento separatista, tá? Então vamos lá, vamos entender as causas. As causas é o seguinte: a partir da segunda metade do século XVIII, ou seja, a partir de 1750, começou a ter um esgotamento das jazidas de ouro. E isso fez com que começasse a ter o quê? Uma decadência na produção mineradora. Tá? Só que Portugal não quis saber, não quero saber. Portugal continuou cobrando pesados impostos aos colonos, tá? Ao ponto que os colonos não estavam conseguindo honrar com esses pesados impostos. E aí o que, a coroa portuguesa fez? Não quis saber, criou a derrama. E o que é derrama? Derrama é a cobrança de impostos atrasado mediante a força. E o que seria a força? A força policial. Então tá aqui, ó, o governo português declara a derrama para obrigar os colonos a pagarem as dívidas que tinham com a coroa. Então, senhores, os colonos, eles não estavam pagando os impostos porque eles eram 7-1, ou não era nada disso, não. Eles não estavam conseguindo pagar porque Portugal aumentou, né, a finta, que era de 30 arrobas para 100 arrobas anuais, ou seja, de 450 quilos para uma tonelada. Tá? Então, pô, se estava difícil pagar 450 quilos, pô, depois que teve um esgotamento das jazidas, ficou mais difícil ainda uma tonelada. Tá? E assim, Portugal arrochando, né, que o período aurífero é caracterizado pelo arrocho fiscal. Só que tudo vai começar a azedar um ano antes da revolta, né, que foi em Confidência Mineira. Tá? Então, tudo começa em 1788. O que, que aconteceu em 1788? Visconde de Barbacena veio para o Brasil a mando da coroa portuguesa para ser o novo governador da capitania de Minas. E ele, ao chegar aqui, tá, ele não chega sozinho, não. Chega ele e vários outros oficiais, ou seja, militares. Tá, e ele deixa bem claro que ele veio investigar as contas do tesouro. Ou seja, o que, que ele está querendo dizer com isso? Que ele veio decretar a derrama, ou seja, o bicho vai pegar. E aí é nesse momento, senhores, que a elite mineira... Porque olha só, senhores, quem deve impostos a Portugal na região aurífera? Mineradores. Então, pô, os mineradores não eram pessoas pobres, eram a elite colonial. Tá? Então, essa elite colonial começa a se organizar de forma secreta, né, para poder começar a elaborar um plano para se separar de Portugal. E aí você pergunta, professor, e por que somente a partir do século XVIII começou a ter esse pensamento separatista aqui no Brasil? E aí, aquilo que eu falo muito para os meus alunos, tudo o que acontece lá fora tem consequência no Brasil. E o que estava acontecendo lá fora? Em um movimento burguês, né, um movimento intelectual burguês chamado iluminismo. Então, as ideias iluministas que estavam acontecendo lá na Europa vai atravessar o oceano e vai chegar na América. Tá? E uma das principais, né, revoltas de caráter burguesa e de influência iluminista que vai acontecer aqui na América vai ser a independência dos Estados Unidos. Então, pare e pensa, senhores. América toda, raciocina aqui comigo, todo o continente americano foi colonizado pelos europeus. E aí, de repente, né, as 13 colônias, que é onde hoje é os Estados Unidos, tá, que era um pedacinho ali, né, só na costa atlântica, consegue se separar da metrópole inglesa. Poxa, o cara que é o colono espanhol, ele olha para cima e pensa o quê? Bom, se os ingleses conseguiram, ou seja, se os norte-americanos conseguiram, nós também conseguimos. Né? E, por sua vez, aqui no Brasil é a mesma coisa. A galera olha para cima, pô, tu viu lá que os americanos fizeram? Pô, se eles conseguem, nós também podemos conseguir. Então, é dentro desse contexto aí que começa a surgir na América, por causa da independência dos Estados Unidos, ideias separatistas influenciada pelo iluminismo europeu. Senhores, olha só esse slide que vocês estão vendo. Observem que eu coloquei palavras grandes, palavras em negritos. Essas palavras não é para enfeitar o slide, não. São palavras-chave. Palavras-chave para matar o quê? Questões. Tá? Então tá aí, ó. A causa é a derrama. O nome do cara que está arrochando aqui os inconfidentes, Visconde de Barbacena. E a influência externa é o iluminismo.
Beleza? E aí vamos ver quais eram os planos dos Inconfidentes. Tá? Então, o plano dos Inconfidentes, muito influenciado pela a independência dos Estados Unidos, então a gente tem que ter isso em mente muito claro. Tá? Então, os anais lá da Revolução Francesa, né, os anais que precede a Revolução Francesa, ela é muito forte, tá? Tem um caráter iluminista muito forte, mas não pode esquecer isso, gente. A Inconfidência Mineira tem uma inspiração norte-americana. Não pode ter uma influência da Revolução Francesa, porque a Revolução Francesa aconteceu em julho de 1789, tá? E a prisão dos Inconfidentes foi em fevereiro de 1789. Então eu não posso me influenciar por algo que ainda não aconteceu, tá? Então cuidado para não cair nessa pegadinha. Revolução Francesa não tem nada a ver com a Inconfidência Mineira. Inconfidência Mineira é independência dos Estados Unidos, tá? Então, como eles foram influenciados pelas independências dos Estados Unidos, eles queriam adotar o mesmo modelo de governo norte-americano, que foi uma república, tá? Cuja capital dessa república seria São João del Rei. Então, isso mostra o quê? Que eles queriam separar Minas de Portugal, tá? E fazia parte do projeto também tomar Rio, né? O Rio de Janeiro, para poder ter acesso ao mar. Então, cuidado, né? A independência de todo o território que a gente conhece hoje como Brasil. Era Minas e, posteriormente, Rio de Janeiro, para ter acesso ao mar. Inspirado pela independência dos Estados Unidos, eles iam decretar, né, o serviço militar obrigatório, porque eles sabiam que iam ter que lutar com Portugal, então eles sabiam que teriam guerra. E lógico, uma influência aí iluminista, uma influência burguesa e elitista, eles também queriam, né, criar universidade e incentivar a manufatura, que também pode ser chamado de industrialização. Então, senhores, olha só os planos dos caras. Os planos dos caras não são ruins, não é ruim, não, é maneiro, né? Proclamar uma república, né? Serviço militar obrigatório para poder, né, consolidar essa independência, universidade, porque pô, não tinha universidade aqui no Brasil. América Espanhola tinha universidade, América Inglesa tinha universidade, aqui na América Portuguesa não tinha. Incentivar a industrialização, aí temos que entender ali que estava começando, né, a Revolução Industrial lá na Inglaterra, então tinha aquela pegada mais, né, industrializada. Então, é maneiro o plano dos caras, mas observem, senhores, o Brasil é um país escravocrata. Poxa, observe que não tem nenhuma, nos planos dos caras, nada relacionado à questão social. Ninguém fala nada para a base da pirâmide. Então, observe que é um movimento altamente elitista. Ninguém fala nada em relação aos escravos, às pessoas mais pobres, se iam participar desse governo ou não, tá? Então, não é nada definido em relação à escravidão. Alguns alunos falam o seguinte: ah, professor, mas eles iriam abolir os escravos nascidos no Brasil. Presta atenção que eu vou falar agora, bizu, tá? Isso não era unânime entre os Inconfidentes, tá? Isso não era unânime. Isso está até no livro de Cochiba, fala que havia uma divergência entre os Inconfidentes. Alguns não queriam abolir a escravidão, né? Inspiração norte-americana. Por quê? Porque a independência dos Estados Unidos é muito bonita, né? Os caras foram lá, ideia iluminista, né? Liberdade, fraternidade, igualdade, né? Lutaram contra os ingleses, conseguiram a sua independência, mas cuidado com isso, tá? Essa liberdade é uma liberdade econômica. Essa igualdade não é social, é jurídica. E a fraternidade é só entre ali, os brancos, protestantes e burgueses. Então, cuidado com isso, tá? Então, a inspiração norte-americana fazia com que os Inconfidentes, ou seja, não, vamos separar de Portugal, mas não vamos abolir a escravidão. E havia uma pequena parcela que queria abolir a escravidão, ou seja, pelo menos os escravos nascidos, tá? Mas como era uma pequena parcela, alguns historiadores falam que poderia acontecer aqui no Brasil igual aconteceu nos Estados Unidos, porque havia também nos Estados Unidos uma galera que queria a abolição da escravatura, mas tinha uma galera que não queria, tanto que no final prevaleceu a vontade da maioria, ou seja, não abolir a escravidão. Então aqui no Brasil não seria muito diferente caso tivesse certo a Inconfidência Mineira, tá? Então, de uma forma direta, para quem vai fazer concurso, Inconfidência Mineira não menciona nada sobre a abolição da escravatura. É o contrário, é a manutenção, é a preservação da escravidão, beleza? E por causa disso, não teve apoio popular. E aí, né, na Inconfidência Mineira tem o famoso Tiradentes, que vocês estão vendo aí no quadro, tá? O Tiradentes, gente, ele
Ele era realmente um homem do povo, né? Ele era um alferes, tá? E ele também fazia aí serviço de, o que a gente chama hoje de dentista. Ele também era, né, barbeiro. O cara era de tudo, né? Se vira nos 30, né? Típico brasileiro, né? Era também tropeiro, minerador, mas a profissão oficial dele era alferes. Mas só que ele estava insatisfeito com a sua profissão, há muito tempo sem receber, né, uma promoção, tá? E aí ele acabou se afastando, né? Ele abandonou o militarismo justamente no ano que chega Visconde Barbacena em Minas, em 1788. E aí ele começa a participar dessas reuniões desses Inconfidentes. Então, o Tiradentes, por ser um homem do povo, é ele que vai difundir as ideias do movimento para a população, tá? Então, cuidado. Então, por ele ter uma origem modesta, ser um homem simples, tá? É ele que vai ter o contato com o povo. Só que o povo não se identifica. Pô, legal. O povo nem sabe o que é república. O povo nem tem escola básica. Para que uma universidade? Né? Pô, ainda vou ter que lutar por essa gente rica que me explora. Né? Ainda, então, ou seja, então a galera não se identificou com a causa elitista da Inconfidência Mineira, apesar de Tiradentes ser um cara gente boa, de origem modesta, mas conversa de riquinho, beleza? E aí qual era o plano dos caras? Gente, a ideia era o seguinte, que quando fosse decretado a derrama, né, que aí os dragões de Minas iam invadir as residências das pessoas e penhorar, né, as coisas das pessoas para poder pagar as dívidas atrasadas. Então, a ideia dos Inconfidentes era o seguinte, que naquele momento, no calor da emoção, né, quando o negócio ficasse bem enérgico, né, aproveitar aquele momento para poder fazer o quê? Decretar, né, a independência ali e separar de Portugal. Essa era a ideia dos caras. Só que, né, apesar de Visconde Barbacena ter visto que a situação dos mineradores estava braba, mas havia uma coisa chamada naquela época, né, delação. E aí o José Silvério dos Reis, que era um dos Inconfidentes, ele fez uma denúncia, tá? E naquela época, dependendo da denúncia ou da delação que você fizesse, você poderia ter o perdão das suas dívidas. E o José Silvério dos Reis, né, ele sofreria, tá, a derrama. Ele seria vítima da derrama, tá? E aí o que que vai acontecer? José não, tá? Aqui tem um erro que eu tenho que consertar aqui para você, tá? E aí, ó, é Joaquim, ó. Joaquim, beleza? Então depois o tio aqui vai consertar e mandar para vocês. Mas no, na apostila tá certinho, Joaquim. Então o xará aí de Tiradentes, o X9, né? Joaquim Silvério dos Reis, por ele, por como ele ia sofrer, né? Seria vítima da derrama, o que que ele vai fazer? Ele vai denunciar os seus amigos para poder sofrer, né, para poder conseguir o perdão das dívidas. E assim aconteceu. Quando todo mundo achou que ia acontecer a derrama, o que que aconteceu? O Visconde Barbacena, né, mandou os seus dragões irem nas residências, né, dos conspiradores e prendeu todo mundo e enviou para a capital no Rio de Janeiro. O julgamento levou 3 anos. Por que levou 3 anos? Porque é gente rica, é elite, a elite é assim mesmo. E aí o processo ia para Portugal, voltava, ia para Portugal, voltava. E no final de 3 anos saiu a sentença, né? A elite mineira foi condenada ao exílio para as colônias africanas portuguesas e o Tiradentes, que era um homem modesto, né, acabou sendo aí condenado à morte. E a morte naquela época vocês já sabem, né? Era a forca e uma vez enforcado, posteriormente esquartejado. Tanto que a sua morte, né, foi dia 21 de abril de 1792, a qual os republicanos, né, fizeram dele, quase 200 anos depois, né, no caso de 100 anos depois, como um marte aí, né, do movimento republicano, e tanto que é feriado nacional no dia 21 de abril. Beleza, senhores? Então, é isso aí. Então, a Inconfidência Mineira, observe que não chegou a acontecer, mas ela tem um grau de importância muito grande na história, e as bancas gostam muito, porque foi o primeiro movimento de caráter separatista. Tranquilo? Show? Então, é isso aí, ó. Causas, características, consequências. É isso que você precisa saber. Beleza? Então tá aí, ó. As palavrinhas grandes aí, ó. Palavrinhas-chave para você matar a questão. A gente vai matar e vocês vão ver que vocês vão lembrar. Tá? Então aí, ó. Tira print, tira foto, tira, né, anota, porque vocês vão ver como vai ficar muito fácil. Tá? Vamos lá.
E agora, Conjuração Carioca. Senhores, Conjuração Carioca é o troço mais idiota que já aconteceu, tá? Então, não vou nem perder tempo. Foi a elite da sociedade literária do Rio de Janeiro, inspirada pelo movimento, né? Ou seja, iluminista, e que vai começar ali a se reunir de forma secreta, tá? Que era a modinha naquela época, era se reunir de forma secreta, que a gente chama hoje de maçonaria. Então, existiam as sociedades secretas que nós conhecemos hoje como maçonaria, que era ilegal na época, tá? E aí, eles vão discutir o quê? Separar, né, o Brasil de Portugal. Só que aí o Conde de Resende, que era o vice-rei ali naquela época, descobriu e acabou dando uma dura, né, e ameaçando ali a elite da Sociedade Literária do Rio de Janeiro, que se eles continuassem, eles iam sofrer as consequências. E aí eles não eram burros nem nada, pararam de se reunir e falar de independência. Beleza? Então, foi nada. É isso aí. Agora, isso aqui vocês precisam saber. Conjuração Baiana. Tá? Então, Conjuração Baiana tem uma similaridade com a mineira, mas tem uma diferença também muito forte. Tá? Então, vamos lá. Mesma pegada. Causa, características, consequência. Vamos lá. Conjuração Baiana. Agora, vamos sair de Minas, vamos para a Bahia. O que que está acontecendo na Bahia em 1798? Senhores, o negócio lá não está nada bom. Desde que Pombal transferiu a capital de Salvador para o Rio de Janeiro, Salvador, Bahia, né, de modo geral, sofreu muito. Tá? Então, se está ruim para a elite, imagine para a população mais pobre. Tá? Então, a população estava sofrendo, ou seja, o que, que a população sofreu? Vivendo em estado de miséria. Tá? A elite estava cansada, sobrecarregada de pagar imensos impostos para a coroa portuguesa. Tá? E cada vez mais a metrópole arrochava. Só que agora, 1798, tem influência francesa, porque estava lá no finalzinho da Revolução Francesa, né? Então tinha aí quase uma década de Revolução Francesa, e as ideias, né? A inspiração do movimento radical que foi a Revolução Francesa, sem dúvida, vai chegar no Brasil, tá? E chegou na Bahia com força. Professor, mas quem trouxe isso para a Bahia? Senhores, quem pode ter acesso a um movimento intelectual naquela época no Brasil? Só pode ser a elite. Os filhinhos da elite que iam para a Europa estudar na Universidade de Coimbra, em Paris, e aí eles voltavam imbuídos daquelas ideias, né, iluministas. E aí qual era a modinha na época? Modinha? Fazer sociedade secreta para poder discutir os movimentos separatistas. Então eles eram anti-absolutistas, tá? Então eles começavam a falar aquelas coisas da época, tá? Então a sociedade secreta, né, que a elite baiana se reunia, era chamada de Cavaleiros da Luz, tá? Então inicialmente aí eles começaram a pregar, né, uma conspiração contra a autoridade, né, portuguesa. E aí vamos ver quais eram os planos dessa elite. Inspirada no movimento jacobino. O que seria o movimento jacobino? Uma república democrática, tá? Ou seja, aonde teria uma, né, aonde todos poderiam participar da política, né? Liberdade de comércio, aumento do salário dos soldados, ou seja, então está falando para gente pobre, tá? Promessa de melhorar as condições de vida das pessoas mais pobres, como os negros e os mulatos. Mas, senhores, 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 é aqui que vocês têm que ficar ligados. Se liga agora o que eu vou falar. É um grande diferencial da baiana para a mineira. E que fez com que a elite se afastasse por causa da proporção que isso aqui vai tomar. Tá? É a primeira, de forma clara, explícita, escancarada, que vai mencionar pela primeira vez na história do Brasil, de forma clara, escancarada e para todos. Ou seja, o que eu falo para todos? Os que nasceram no Brasil, os que não nasceram no Brasil, ou seja, todos que tivessem sob o jugo da escravidão deveriam ser abolidos. Os caras lançaram a abolição da escravatura. E aí a pergunta é, professor, por quê? Porque eles foram influenciados pela Revolução Francesa. E aí você pergunta, o que a Revolução Francesa tem a ver com isso? Tudo, porque os revolucionários jacobinos, quando tomaram poder e decapitaram o rei, eles proclamaram que a abolição da escravatura nas colônias francesas, né? E qual foi a colônia francesa, tá, que acabou tendo uma revolta de escravos, que é o primeiro país formado por escravos? Chama-se Haiti.
Senhores, tanto o Haiti foi o seguinte, tá? O Haiti foi tão forte a revolta de escravos lá que surgiu na América um termo chamado haitianismo, o um medo de acontecer o que aconteceu no Haiti pudesse acontecer na América, em algum lugar da América. Por quê? Porque quando os jacobinos falaram, né, ó, o novo governo lá, radical lá, republicano lá, jacobino, aboliu vocês. Meu irmão, eles saíram metendo facão em tudo quanto era branco. Não quer saber se o cara é francês ou não, é branco meter o facão. Então, olha só o que aconteceu no Haiti. Há uma revolta de escravos. E aí não preciso nem dizer que toda a América era o quê? Escravocrata. Então, toda a América, quando viu aquilo ali que estava acontecendo no Haiti, os senhores de escravos ficaram com o cabelo em pé. Tá? Agora você, adivinha qual é a colônia na América que tinha a maior contingente de escravos negros aqui na América? O Brasil. Então, gente, não preciso nem dizer que surgiu aqui na elite, né, na elite colonial, um medo de acontecer aqui no Brasil que aconteceu no Haiti. Tá? Então, e aí chega essa elite aí, começa a divulgar panfletos, né, mencionando várias coisas, República Democrática, liberdade de comércio, mas o que assusta a elite, sem dúvida, é a abolição da escravatura. E no momento que eles lançam, né, no momento que eles pregam a abolição da escravatura, senhores, tem coisas que não voltam. Palavra não tem volta, tiro não tem volta, flecha não tem volta, foguete não dá ré, palavra é a mesma coisa. No momento que eles falaram abolição da escravatura, não tinha jeito. A população vai aderir, tá? Então, lógico que a grande parte da população pobre, negra, ex-escravos, escravos vão aderir. E tomando uma proporção tão grande, a elite assustada, que é bem típico da elite, tá? Começar um movimento e aí quando toma uma proporção popular muito forte, eles se afastam. Mas é aquele negócio, não adianta se afastar, a galera aderiu, porque tá falando do quê? De liberdade, senhores, está falando de abolição da escravatura. Mas é aquele negócio, sem o apoio da elite, mesmo a galera pobre, né? Aderindo aí, mas sem apoio ia ficar difícil. E aí destaque aí para os grandes números de alfaiates, né? Que era uma profissão pobre naquela época, e soldados que vão participar aí, né? Dessa conjuração, tá? Que também, em homenagem a eles, também vai se chamar de Revolta dos Alfaiates. Então, destaque aí para João de Deus, Manuel Faustino, Lucas Dantas e Luiz Gonzaga, beleza? E aí, no dia 12 de agosto de 1798, os conspiradores, né, ou seja, espalharam panfletos na cidade, e aí, poxa, lógico que foram denunciados, e as autoridades baianas puniram com extrema violência, como puniam, né, naquela época, tá? E não preciso nem dizer que os participantes mais pobres foram o quê? Como era naquela época, condenados à prisão perpétua, os negros e escravos, né, sofreram castigos corporais, tá? Lógico que alguns, né, que eram considerados líderes, serão condenados à morte, e a morte naquela época, vocês já sabem, forca, uma vez enforcado, posteriormente esquartejado. E a elite, professor? A elite quer, quem tem dinheiro tem conversa, né, senhores? E aí a conversa é o quê? Eles foram inocentados e foram enviados para o exílio. Nem todos, só alguns, tá? E assim a conjuração baiana, essa sim, apesar de ter começado de forma elitista, mas ela é popular. E aí os historiadores, em homenagem à grande participação, né, de alfaiates, ela também é chamada de Revolta dos Alfaiates. Então, para quem é meu aluno sabe que na história do Brasil tem isso, né? Tem revoltas que têm mais de um nome. Então, Conjuração Baiana também é chamada de Revolta dos Alfaiates. E aí, tá isso, senhores. É isso que vocês precisam saber, tá? A Conjuração Baiana, bem diferente da mineira, por ter influência francesa. E o que que é influência francesa? Abolição da escravatura. Aí o povo aderiu, e aí o povo aderiu, o negócio ficou diferente. Mas aí vocês já sabem, né? A baiana terminou igual a mineira, né? Portugal, né? A metrópole portuguesa agindo com extrema violência. Então, senhores, fechando aqui, o que que vocês precisam saber? Aqui, ó, o Bizu Supremo. É assim que funciona. Isso que é uma aula direcionada. Vocês observem que eu fui direto, não enrolei. Eu falei que tinha que falar.
Tá? Poxa, aí, professor, você não falou quase nada do Tiradentes. A banca não cobra Tiradentes. Ninguém cobra Tiradentes. Tá? Poxa, a não ser que você vai ser guia lá em Ouro Preto, aí você tem que saber de Tiradentes. Entendeu? Mas nenhuma prova cobra diretamente sobre o Tiradentes. Sempre vai associar Tiradentes à Inconfidência Mineira. Você tem que saber disso. Entendeu? Conjuração Baiana, pô, por quê? As pessoas pobres participaram, tem que saber o porquê. Entendeu? Então é isso. É direcionado. E no final, né, mostrar o quê? O caminho. Tá aí, ó. Direcionar e dar um mapa. Tá aqui, ó. É isso que vocês precisam saber. Porque seja qual for a banca, ESA, SPSEX, ESFEX, né, Polícia de Minas, qualquer banca sempre cobra isso. Eles querem saber, né, quais são as similaridades entre a mineira e a baiana e as suas diferenças. Porque normalmente quando eles cobram alguma questão sobre Inconfidência Mineira, o que que eles fazem? Tá? Eles colocam nas afirmativas erradas algo sobre a baiana, para poder induzir o aluno ao erro. E a baiana a mesma coisa. Quando cobram sobre a baiana, eles cobram colocam nas afirmativas erradas algo sobre a mineira. Então tá aí, ó, senhores, anotem. Anotem isso. Tem que estar na veia isso aí. Beleza? Aqui, ó, similaridade. O que que as duas tinham em comum? São essas quatro coisinhas. E nunca cobram essas quatro. Normalmente duas a uma, tá? Mas é só procurar uma dessas quatro. Ambas eram de caráter separatista, ambas eram de influência iluminista, ambos queriam proclamar uma república, ambos se organizavam de forma secreta, que a gente conhece como maçonaria. Aí, ó, são essas quatro. Beleza? E qual é a diferença entre a mineira e a baiana? Mineira é elitista. E por que ela é elitista? Porque queria manter a escravidão. E aí você não pode esquecer a influência norte-americana. Por quê? Porque os Estados Unidos, como eu falei, muito bonita a sua história, mas manteve o negro na escravidão. Tá? Agora, a baiana, o negócio é diferente. Ela é popular por quê? Porque ela falou de abolição da escravatura. E aí tu não pode esquecer que a abolição da escravatura é influência francesa. Pode aparecer, raramente aparece a palavra haitianismo, mas é bom saber, porque Haiti é uma ex-colônia francesa. E quando os franceses aboliram a escravidão, o bicho lá pegou. E aí causou um pânico na América, principalmente no Brasil. Beleza? Então é isso aí, senhores. Beleza? Então, olha só, agora vocês vão ver aqui, olha só. Foram duas aulas, né? No caso, eu comecei aí com 4, 5 minutos. Foram 30 minutos aqui, né? Dividindo aí em dois, deu 15, 15. Ou seja, direto, direto, sem enrolação. Assiste mineira, anota, pum. Vai para baiana, pum, anota, tá pronto. Tá pronto. Tá? Um aluno aí normalmente leva, tem que levar, né, no mínimo aí por semana, 2 horas na história. No mínimo, 2 horas. Tá? Então aqui tu já assistiu uma aulinha de revoltas emancipacionistas. Já assistiu, meia hora é mais do que suficiente. Agora o que que tu tem que fazer, meu camarada? Tá? Quem é meu aluno sabe. Eu termino uma aula, valeu, agora ó, vai papirar. O que que é papirar? Vai fazer exercício para ó, fixar. É isso. É isso. Termino minha aula sempre fazendo isso aqui, ó. O que que é fixar? Como é que você vai fixar isso tudo aqui, ó? Se eu acabar aqui a aula e der tchau para vocês, tá? Eu tenho certeza que amanhã é só voltar aqui, vocês esqueceram muitas coisas. Então, como é que você vai fixar o tema aqui agora? Praticando, tá? E aí, o exercício de fixação não precisa ser da banca. Você precisa fixar, tá? E aí, você tem que elevar o teu nível. Vamos pegar bancas de concurso, tá? Então, tá aí, ó, uma FUVEST aí. Vamos matar uma questãozinha de FUVEST, tá? Então, aí, ó. O ideário da Revolução Francesa, que, entre outras coisas, defendia o governo representativo, a liberdade de expressão, liberdade de produção e comércio, influenciou no Brasil a Inconfidência Mineira e a Baiana. Então, aqui está falando, né, que, né, apesar de mencionar aqui Revolução Francesa, né, mas a Revolução Francesa acontece depois da Mineira. Mas as ideias que influenciaram a Revolução Francesa são as ideias iluministas, que é liberdade econômica, liberdade de expressão. Tá? Então tá aqui, ó. E isso chega na América e vai influenciar Minas e Baiana. Então a pergunta é: o que que influenciou essas duas revoltas de caráter separatista? Então você tem que ler o enunciado, interpretar o enunciado, entender o que ele quer, procurar a palavra-chave e matar a questão. Agora a gente é um joguinho de quatro erros. Tá? O que que influenciou a mineira e a baiana? É isso, essa é a pergunta. O que que influenciou as revoltas emancipacionistas do século XVIII? Agora eu vou para o enunciado com calma. Interpretei o enunciado. Sei que a banca quer. Né? Não vou cair na. Né? Ai, meu Deus, aquela palavra, Revolução Francesa. Não. Entenda. Pegue a palavra-chave, né? No caso, a palavra central no enunciado.
A pergunta é isso, ó. Vou resumir essas três linhas aí. Qual é a influência da Inconfidência Mineira e Baiana? Acabou. É isso. Tá? Cedia pressão às pressões de intelectuais estrangeiros que queriam divulgar. Pô, vou nem continuar lendo, gente. Quando tu vê essas coisas assim ridículas, não perde tempo, não. Tá errado. Servia aos interesses dos comerciantes holandeses. Onde é que eu mencionei o holandês aqui em algum momento? Que viagem. Satisfazia aos brasileiros, aos portugueses. Pô, tu acha que satisfazia Portugal? Portugal queria perder a sua colônia? Alô, você, se liga. Apesar de expressar as aspirações de uma minoria da sociedade francesa, não era minoria, não. Aqui foi adaptado por positivista. Que isso, senhores? Positivismo é só século XVIII. Perdão, século XIX. Positivismo é 1839, lá com Augusto Comte. Isso, é século XIX, totalmente fora. Foi adotado por proprietários, sim, gente rica, comerciantes, profissionais liberais, padres, né? Então, ou seja, grande, pequena, média camada da sociedade, lavradores, libertos e escravos, como justificativa para a oposição do absolutismo monárquico português e ao sistema colonial português, ao pacto colonial. Está aqui, ó. Era a influência iluminista. Aqui, ó. E o iluminismo era contra o absolutismo e o pacto colonial. Ou seja, acabar com o pacto colonial para poder ter a liberdade de comércio, que é a independência. Beleza? Então, gabarito aí. Letra E. Beleza? Vamos para a próxima agora. Fundação Carlos Chagas. Está aí, ó. Conjuração baiana, caracterizou-se por ser um movimento. Né? E aí está repetido aqui, ó. O professor repetiu. Tá? Então, aqui, ó, bem, bem tranquilo. Ó. Então, pergunta é direta. Sabe ou não sabe? Conjuração baiana. Então tá aqui, ó. Questãozinha boa. Joguei com as duas, Inconfidência Mineira e Baiana. Aqui só que é baiana. Teve participação popular? Sim, teve. Com vista à concretização de reivindicações sociais. Sim. Como, por exemplo, qual é a reivindicação social, né, dessa camada popular? Abolição da escravatura. Não vi nada de errado aqui. Atraiu a burguesia conservadora, que não desejava a continuação do pacto colonial. Pô, atraiu a burguesia conservadora, não. Burguesia conservadora quer conservar os modos operantes ali, né? No caso, principalmente a questão social, principalmente a escravidão. Envolveu predominantemente grupos militares, predominantemente, aí não. Tinha soldados? Sim, mas não era predominantemente, né? Influenciado pela Revolução Norte-Americana? Não, influenciada pela francesa, né? Visava impedir a crescente influência da maçonaria na política de Portugal em relação. Não, não, não era, né? Não se caracterizou por diminuir e impedir a influência da maçonaria, tem nada a ver. Criou condições favoráveis à concretização da inversão brasileira. Inversão brasileira é, no caso aqui, é período joanino. A metrópole vir para a colônia, tá? Não, a metrópole não veio para a colônia por causa dos conjurados baianos, vieram por causa de Napoleão Bonaparte que invadiu Portugal, tá? Então isso aqui é uma outra história. Então, gente, aqui, ó, questãozinha tranquila, tá vendo? Depois que tu aprende, isso aí, ó, fica fácil. Tu tá pegando aqui, ó, questão de concurso, FUVEST, Fundação de Carlos Chagas, aí, ó, mais uma, PUC, Conjuração Baiana, diferenciou da mineira, o quê? Essa é a pergunta. Qual é a diferença da baiana para a mineira? Olha só. Uma questão fácil para você que assistiu agora, direcionado. Agora, se não tivesse, pô, assistido aula aqui, que Aleijadinho fez isso, que Tiradentes fez aquilo, que lá não sei o quê, aí o cara canta uma musiquinha, aí canta uma paródia, aí chega na hora, tu não lembra, meu irmão, porque aqui, ó, é PUC. Tá, professor, mas tô para ESA. Meu irmão, é a base é a mesma. Tá aqui, ó. Aprendendo de forma direcionada para concurso, não importa qual for o concurso, pode vir, entendeu? É assim que a banca cobra, entendeu? Não é para escola, entendeu? É para concurso. Então não importa se é ESA, militar, marinha, né? Pô, todas vão ter um padrão de comportamento para cobrar questões, beleza? Então vamos lá. Qual é a diferença entre baiana e mineira? Envolveu a alta burguesia, né, da sociedade. Não, não é essa a diferença, não. Tá? A diferença sabemos que é por questões, né, uma elitista e outra popular. Pretendia revogação da política fiscal de Marquês de Pombal, que isso, nada a ver com Marquês de Pombal. Aglutinou a oficialidade brasileira insatisfeita com o soldo. Não, essa não é essa a diferenciação. A diferenciação é essa, ó, teve um caráter popular,
com preocupações, sobretudo sociais, coisa que não era o objetivo da mineira. Beleza? Então, tá aqui, ó, já de cara já marquei aqui, ó. Ficou também conhecido como Revolta dos Marinheiros. Nada a ver. Não viagem. Bem fácil, tá vendo, senhor? Bem fácil. E aí, professor, agora, fixei. Estou entendendo a diferença entre a mineira e baiana, né? Sei aí a similaridade entre elas. E agora? Agora você tem que saber como é que a banca cobra. Professor, entendi. Aula focadona. Deu ali o bizu. Fixei. Sei a diferença, sei a similaridade na prática. Peguei questões de concurso, né? E agora? Agora, porra, como é que o seu adversário que você vai encarar prepara questões sobre revoltas emancipacionistas? É assim que você tem que fazer. Aí agora. E aí, olha só a ESA 2013. A respeito da Inconfidência Mineira ocorrida no Brasil Colônia em 1789, beleza? Inconfidência Mineira, 1789. Pode-se afirmar em correção, acabou. Pergunta é: o que foi Inconfidência Mineira? É isso. É a palavra central. O que foi Inconfidência Mineira? A extinção da escravidão no Brasil, vou nem continuar lendo. Não, não fica perdendo tempo, não. Achou um erro? Joguinho de quatro erros. Achei um erro. Tchau. Que extinção de escravidão? Nada. Manutenção. Tá? Tu viu aqui no bizu. Manutenção. Manutenção é manter. Beleza? Então, tá aqui, ó. Entre os projetos dos Inconfidentes estava o fechamento dos engenhos e minas. Senhores, engenhos e minas? Engenho e açúcar. Estão falando de ouro. Pô, e o cara vai querer fechar aquilo que é a fonte de renda dele? Pô, tem lógica, né? A coroa portuguesa propôs anistia a todos os revoltosos. Alô, você. Olha o veneno aqui, ó. Esse a todos. Esse todos? Não, não teve todos, não. O que é isso? E o famoso Tiradentes, tanto que é feriado. A rebelião foi desencadeada em um contexto marcado pela diminuição da produção aurífera. O que é aurífera? O ouro. Tá? Então, realmente, né, houve uma insatisfação, né, dos colonos, porque houve uma diminuição das jazidas de ouro, houve uma, né, uma diminuição na exploração de ouro. E o que que Portugal fez? Arrochou de forma fiscal, ou seja, aumentando os impostos aqui. Famosa derrama. As lideranças do movimento defendiam a extinção da propriedade privada. Pô, que isso? Pô, eles vão querer se livrar daquilo que eles têm? As minas, os escravos? Lógico que não. Tá? Então, aí, por eliminação. Letra D. Mais uma, só para fechar aqui com a ESA. Tá? A gente não acabou ainda, não. Olha só. A ESA vem um pouquinho diferente. Tu vai errar? Quem estudou por YouTube, quem estudou com o professorzinho que não tem, não tem experiência em concurso militar, se ferra. Porque olha só, as lutas do período colonial são divididas em revoltas nativistas e emancipacionistas. Fato, né? Beleza. Revoltas, né? Período colonial. Depois eu vou mostrar aqui para vocês, né? Revoltas nativistas. Eu coloco assim, revoltas coloniais. Aí tem a nativista e emancipacionista. Entre essas últimas, quais são as últimas? Emancipacionistas. Podemos incluir qual? Então aqui embaixo tem cinco afirmativas, que são quatro nativistas e uma emancipacionista. Ele quer saber qual é. E aí, poxa, Vila Rica é nativa. Palmares é uma revolta de escravos. Mascate, nativa. Amador Bueno é a primeira nativista. Agora, revolta dos alfaiates. Aí o aluno não sabe, né? Que conjuração baiana é a mesma coisa que revolta dos alfaiates. Então, pô, tu acredita, gente? Pô, eu tô há 14 anos nisso, né? Então eu lembro dessa prova. É, eu tô há 14 anos trabalhando em Banca Militar, eu lembro dessa prova. Muita gente deu mole nessa questão, acredita? Tá? Pô, muita gente. Marcaram Vila Rica porque associou em Inconfidência Mineira, nada a ver. Entendeu? Tá? Então aqui, ó, muito fácil. Tá? Revolta 2, alfaiates. E aí, professor, e agora? Agora você estudou de forma direcionada, fixou, conheceu a banca. Agora é a hora de tirar a prova real. Tu realmente está preparado para encarar a prova no dia do concurso? Você assistiu a aula, pegou o bizu, pegou o direcionamento, fixou, conheceu a banca e agora tu está pronto? É isso. Gente, simulado é muito importante. Eu vejo de gente dando mole. Aula é importante. Mas, porra, mas, né, o segredo é praticar. E
quando eu me refiro a praticar, é simulado. Então, é aí, ó, pegar uma navalzinha aqui, ó. Naval. Conjuração baiana. É correto afirmar. Sabe ou não sabe? Tá aí, ó. A coroa portuguesa, diante da possibilidade de ocorrer um movimento semelhante ao observado no processo de independência do Haiti, tá? Atuou com extrema violência, executando todos, não. Olha o veneno, seu. Olha que questãozinha gostosa. E aí que é isso que você tem que carar no simulado. Não tem que ficar pegando questãozinha fácil, não. Aonde foi, quem... Pô, essas, sabe, esses blocos de questões... Pô, isso é bom, de vez em quando ali você... É o que eu chamo de rapidinha. De vez em quando ali tá de bobeira, vai lá, pá, faz uma rapidinha. Mas tu não pode pegar um simulado só com isso. Onde foi, quem foi, qual o nome disso, qual o nome daquilo, qual foi o ano. Pô, cara, que isso, meu irmão. Aí chega no dia da prova, é uma questãozinha mais ou menos elaborada, tu dança. Isso aí é pra brincar, pra se divertir, entendeu? Poxa, essas questões assim, tem que pagar por um pacote com questões decentes. Tem que subir teu nível. Pra quando cair, cair baixinho, igual aconteceu agora. Pô, teve um monte de anulações. A média foi lá em cima. Quem está lá em cima, anulou, dane-se, continua em cima. Agora, quem já ficou no meio, aí veio as anulações, subiu a média, ficou. Entendeu? Então tem que nivelar para cima, para cair baixinho. Beleza? Então tá aí, ó, o veneno dessa. Então é bom pegar essas questões assim, ó, o veneno. Gente, se, tirando essa palavra aí, todos, está certo. Realmente atuou com grande violência. Nem todos foram executados, a elite não foi, tá? E está relacionado aí ao processo de independência do Haiti. O objetivo dos conjurados era, entre outros, deslocar a mão de obra da cidade para o campo. Não tem nada a ver, a gente não falou nada disso, não tem nada a ver. A direção do movimento era formada unicamente por pessoas pobres. Olha só, uma outra palavra, né, anulando a afirmativa. Não, unicamente não. Começou de forma elitista e depois eles se afastam, mas não era unicamente, tá? Os conspiradores desejavam autonomia do Brasil. Perfeito. O que é autonomia? Independência, separação, emancipação. Mas divergiam quanto às mudanças da estrutura interna, levando vários membros da elite local a se retirarem, quando as camadas populares passaram a defender o fim de certos privilégios. E um desses privilégios é a escravidão. E aí eles meteram o pé os mauricinhos, né? Então aí, beleza? A introdução do trabalho livre em substituição da mão de obra... Não tem nada a ver isso aqui, não. Né? A introdução do trabalho livre em substituição e indenização dos grandes proprietários. Ninguém falava de indenizar ninguém, não. Tá, então, por eliminação aí, ó, questãozinha boa. Pô, elevar um nível, né? Gabarito, letra D. Vamos para mais uma aí, ó. SpaceX. E olha só que essa SpaceX aqui, gente. Olha só que legal da SpaceX. E eu recomendo muito fazer as questões... de história do Brasil da SpaceX, porque o cara que elabora a prova da ESA também elabora a prova da SpaceX. E a pergunta é aqui, ó, características comuns entre a mineira e baiana. Vamos lá. Então, ou seja, o que há em comum? Aí você vai lembrar do quê? Vai procurar aqueles quatro que eu falei. É só procurar, acabou. Aluno meu da ESA, da SpaceX, pega a questão dessa rir. Porque eu bato na tecla. Qual é a similaridade? Comum é similaridade. É similaridade. É só, ó, ter aqueles quatro. E é só procurar agora. Influência do pensamento iluminista. Sim. Participação maciça da elite e da sociedade local na baiana? Maciça, não. Então, eu rabisco aqui. Ó. Foram inspiradas pelo lema liberdade, igualdade, fraternidade. Beleza. Lá, o movimento lá, né, dos anais da revolução, né, iluminista... Pretendiam acabar com a escravidão. Só a baiana. Só a baiana. Queriam romper com a dominação colonial. O que é romper? Acabar com o pacto colonial, querer a independência. E tiveram influência do pensamento iluminista. Outra coisinha também que eu vou falar para vocês. Anotem. Quem está até aqui até o final, tá? Anotem. Tá? Ainda tem mais bizu aí. Ainda tem mais surpresa para vocês aí. Tá? É, anotem. Iluminismo também pode ser chamado de ilustração. Século das luzes. Às vezes vocês podem pegar questões que o professor só falou iluminismo. Não. Dependendo da banca, normalmente o mais usado é iluminismo. Tá? Pode aparecer século das luzes e ilustração. É a mesma coisa. Tá? Então tá aqui, ó. Já de cara já matei aqui. Foram sufocadas sem grande derramamento de sangue. Que isso, a baiana? Quatro enforcados? Açoites? Que isso?
Pois havia grande participação das pessoas. Ah, que isso? Corta, corta. Pretendiam acabar com a escravidão. Só a baiana. E estabelecer a independência política do Brasil. Olha só, que, aonde não está arriscado é a similaridade dela, ó. Pensamento iluminista, liberdade, igualdade, fraternidade, romper com a dominação colonial para decretar a independência política do Brasil. Tá aí, ó, questãozinha linda, tá? C. E aí, mais uma aí, ó. PM de São Paulo, olha só. Aí o aluno foi, se inscreveu para a ESA, escreveu para a SpaceX. Aí pergunta, pô, será que aquela aula lá do Pestana vai servir também para PM de São Paulo, que a prova lá é VUNESP, é outra banca? Senhores, aprendendo da forma certa, eu vou falar por mim, tá? Ano passado, né? Que acabou há pouco tempo, né? Um aluno meu, ele era da ESA Saúde, tá? Era o último ano dele. Bateu na trave, tá? Média muito alta, tal. E aí, o que é que ele fez? PM do Espírito Santo. Gabaritou PM do Espírito Santo. Aí, meu garoto, a OCP, a base que ele adquiriu, né, estudando comigo, deu, né, oportunidade e base para ele conseguir passar na OCP da PM de Espírito Santo. Vai lá, vai ser PM lá dos Capixabas, beleza? Aí, ó, garoto feliz. Inconfidência Mineira e a Conjuração Baiana tiveram semelhanças e, né, e diferenças significativas. É correto afirmar o quê? Tá aí, ó. Então, ou seja, tiveram similaridades e diferenças. Mas aí tá assim, ó, muito solto. Então, vamos lá. As duas revoltas tiveram como objetivo central a luta pela escravidão. As duas não, só uma, a baiana. A revolta mineira teve caráter eminentemente popular. Não. Não. Eminentemente popular, não. A baiana, sim. A mineira, não. A revolta mineira propunha a independência brasileira e a baiana, não, brasileira, não. Não, né? No caso, vamos botar assim, brasileira porque, né, que não era o Brasil de hoje, mas era Minas, mas a manutenção dos laços, a baiana não queria manutenção, não, era rompimento dos laços com Portugal. As duas revoltas obtiveram vitórias militares no início, nenhuma das duas, todo mundo tomou pau. As duas revoltas incorporaram e difundiram as ideias iluministas. É isso, senhores. Ed, ESA, SpaceX, lindo. Tá? E mais uma aí, ó, inédita. Aí tem que ter uma questão inédita. Aí tem que ter uma questão inédita, pô. Então, ou seja, é assim que quem estuda comigo trabalha assim, tá? Aula direcionada, exercício de fixação, questões anteriores para conhecer a banca, né? Quizinhos, né? Que é aquele quiz, né? Que é tipo rapidinha, tá? Que aí isso aí já fica dentro da plataforma. E lógico, questões, né, inéditas e simulados, diários, né, com nivelados em fácil, médio e difícil. E vamos lá, né? Questãozinha aqui é inédita. Embora os Inconfidentes de Minas não tivessem desencadeado a revolta que tramavam, tá? Tirei essa questão aqui do livro do Vicentino, tá? O seu movimento foi, desde o início, conscientemente organizado e tinha um objetivo muito claro: a separação de Portugal. Então, beleza. Sabemos que os Inconfidentes queriam separar. Agora a pergunta é: o programa constava alguns itens que podemos citar como correto. A pergunta é: qual eram os planos dos Inconfidentes? Essa é a pergunta. Entendeu? Então, sabe ou não sabe? Entendeu? Fim do tráfico negreiro e abolição da escravatura. Não vou nem continuar lendo. Tá? Minas? Não. Melhores condições de vida da população. Não vou nem continuar lendo. Tudo isso aqui é baiana. Fundação de escolas públicas? Não. Universidades. Pública para pobre. Né? Escola pública para pobre. Universidade é elitista. Então, acabou. A gente já mata por aí. Abolição de escravos. Pô, paro. Sei, já sei. É aí. Estabelecimento da capital da República São João del Rei e a liberação das manufaturas. Ridículo. Tá aí, ó. Ediesa SpaceX. Beleza? E agora, professor? E agora? Tá aí, ó. Aí, senhores, se ligam. Foram 9 questões. Tá? Observem que foram 30 minutos de aula, usando 2 temas. Foram 20 minutos matando questões, tá? Então fizemos aí 9, vamos arredondar para 10, tá? Então a média aí de 2 minutos por questão, que é isso aí que vocês têm que trabalhar, em média de 2 a 2 minutos e meio por questão. É isso aí, é um dia, é isso que vocês precisam fazer. E aí chegou no dia da prova, olha só que cai, a última que caiu, senhores, olha só. Então por isso que eu recebo aqueles depoimentos todo ano, porque é só aplicar. A técnica é só aplicar o método. É só ter disciplina e vergonha na cara e aplicar o método.
Tá aí, senhores. Façam isso para mim. Faz essa questão agora. Primeiro que responder, eu comento. É o tempo de eu beber uma água. Olha só. Olha só. Isso aí foi a última. Como é que pode errar uma questão dessa? Erra quem não estuda. E muitos erraram. Porque não estuda. Fala comigo aí. Qual é o gabarito dessa? Aqui, ó. No final do século XVIII... Século XVIII. Colônia brasileira foi palco de movimentos influenciados pela independência das 13 colônias inglesas da América do Norte. Professor, o que é a independência das 13 colônias inglesas da América do Norte? Independência dos Estados Unidos. Né? O cara não tinha que fazer, escreveu esse troço desse tamanho para poder ocupar a folha. E pela Revolução Francesa. A Inconfidência Mineira e a Conjuração Baiana, respectivamente, ou seja, respectivamente, né? Primeira Mineira e Segunda Baiana, estão inseridas nesse contexto histórico, cujo objetivo comum, comum, similar. O que tinha? Foi a última da ESA aqui, ó. O que tinha de comum? O que tinha de similar à mineira e à baiana? Melhorar a remuneração dos outros? Isso aqui, pô, é uma questão boba, cara. Lógico que não. Não era incomum. Soldo é baiana. Isso aqui, ó, é Bahia. Implantação de indústrias. Opa, indústria é elite. É mineira. Abolição total, total da escravidão, total, é baiana. Criar um tipo de serviço militar obrigatório, mineira. Agora, criar uma república independente, aí, tanto mineira contra baiana. E meus parabéns aí, Lucas. É isso aí, ó. Gabarito, letra E, meu garoto. Show? E aí tá aí, senhores, ó, sem perceber, né, nesses 50 minutos que vocês estão aqui, ó, sem perceber, tá? Eu acabei de adotar um método que eu utilizo no meu curso. Aqui, ó. Esse é o pentágono que eu falo do Pestana. Esse é o pentágono. Tá aí, senhores. E agora, beleza? Aulas direcionadas, objetivos, exercício de fixação, conhecer, né, o inimigo, né, que no caso é a banca, as provas anteriores, simulados padrão banca que tu vai encarar, tá? E resumo. É, professor, mas professor, o senhor não falou do resumo, né? E aí eu vou mostrar agora o resumo. E aí eu vou ter que deixar de compartilhar, porque para você entender, né, o que que seria aqui, ó. O que que seria o resumo? Deixa eu voltar aqui, tá? O resumo, senhores, é isso aqui, ó. Eu não falo para o meu aluno só isso. Eu podia parar aqui para vocês, ó, tá? Falar, beleza, senhores, esse é o macete. Aula direcionada, exercício de fixação, provas anteriores, simulados e pum, próximo. Não. Faça uma revisão antes de ir para o próximo assunto. Para você lembrar, né, do que você. Para não chegar na próxima, no próximo assunto, caramba, o que que foi aquilo mesmo? Tá? Porque, poxa, você fechou aqui, ó, sua semana. Você vai pegar a história agora só na outra semana. Então você tem que ter um resumo. Professor, isso perde tempo, professor. Tempo é dinheiro, preciso de. Né? Beleza. E aí, olha só que eu elaboro para vocês. Olha só que eu elaboro. É isso aí, ó. Isso aí é apostila por assunto, mas resumida. Cheio de marca-texto para vocês, tá? Então, ó, a causa, né, para vocês saberem. Aí depois vem o quê? A Inconfidência Mineira, o que foi, né? Os planos, né? A consequência, tá? Tudo besurado, coloridinho, marcado para vocês saberem o que é mais importante. E agora vamos falar da baiana. É a baiana a mesma coisa. Causas, nomes dos personagens, planos. Consequências, cito ali carioca para dizer que não falei nada. E depois, ó, o que que você vai fazer? Ó, fonte do livro, fonte do livro, beleza? E aí você vai, ó, exercitar, senhores, exercitar, para você ir para o próximo assunto, ó, sem dever nada ao anterior. Esse é o método. Esse é o método, beleza? Se você aplicar
com disciplina. Não vou falar nem determinação, porque quem é determinado é disciplinado. Quem for com disciplina vai tranquilo, beleza? Então tá aí, ó. Esse é o método, tá? Então, agora, atenção, tá? Para quem aí já está querendo sair, mas tem uma mensagem aí antes para a galera, tá? Atenção, alguém tem alguma dúvida, alguém quer tirar alguma dúvida, tá? Porque nesse método aí, tá? Eu não coloquei o meu logo ali no meio de propósito, não. Para mostrar para vocês que no centro do método estou eu, para sanar todas as suas dúvidas, tá? Então, tá ali. Tá? Então, alguém tem alguma dúvida aí para a gente encerrar? Então, vamos lá. Atenção, senhores. Semana que vem, hein? República da Espada. Mesmo horário, terça-feira, às 20 horas. República da Espada. Tranquilo? Então, se você gostou dessa aula, tá? E se quiser assistir mais uma, Bisurada, na mesma pegada, no mesmo método, tá? Tá aí, ó. Semana que vem, República da Espada. Agora, para mostrar para vocês aqui, ó, tá? Que tem alguns alunos aqui que só vieram para assistir a aula e tem alguns alunos aqui que querem conhecer, né, o curso, tá? Que vieram lá do grupo, né, do WhatsApp que eu criei. Fala, pessoal, foi seu aluno afirmação, peguei 5/6, beleza. Agora, se fosse o meu curso, fosse aluno meu do meu curso, tu ia pegar 6, mas tá bom, 5/6 tá bom, entendeu? Agora, pegasse o curso, ia pegar 6, valeu? Então, vamos lá, senhores, olha só, tá? O que que tem? Aulas objetivas como essa que você assistiu, tá? Apostila por assunto, como aquela que eu mostrei, tá? Exercício de fixação, como eu mostrei, 15 interativos, tá? Que depois eu vou mostrar o que seria esse 15 interativo, né? Que você está dentro da plataforma, você marca, né? Aí no final você envia e aparece a porcentagem de quantos acertos. E depois mostra o que você errou, tá? Para você fazer a engenharia reversa, para saber onde é que você errou. Simulados nivelados, fácil, médio, difícil, tá? Eu tenho que nivelar para alto. Questões inéditas, tá? Simulados semanais, toda semana simulado. Tu não pode deixar de fazer simulado, tá? Raio-x da banca, isso é lógico. E quando eu falo raio-x, senhores, é raio-x por módulo. Ou seja, módulo colônia, módulo império, módulo república. Eu não vou dizer, ó, cai isso na ESA. Ah, pô, todo mundo sabe que, né, que cai a história do Brasil na ESA. Mas o que cai, né, na parte de... Pô, muita gente fala assim, ah, Era Vargas cai. Pô, isso aí eu sei, tá no edital. Eu quero saber o que cai dentro de Era Vargas. Então, o raio-x é assim. Esse é o verdadeiro raio-x. Não é dizer que cai Era Vargas e República Velha, né? Pô, República Velha é grande pra caramba. Eu quero saber o que cai da República Velha. É isso, é o raio-x. O que cai da Era Vargas, tá? Todos os dias, não. Só as terças-feiras, beleza? Só as terças. Mais de 2.000 questões. Então, essas 2.000 questões estão englobadas, tá, nos simulados, que serão enviados nos grupos, dentro da plataforma, né? E as atualizações, tá, são constantes e está tudo incluso. E lógico, senhores, um grupo de tirar dúvidas direto comigo. Tá? Então, não tem esse negócio, ah, de mandar e-mail, botar no comentário. Não, não existe isso. É direto comigo. Tá? Tu vai ter o meu número e tu vai tirar a dúvida comigo. Show? E aproveitando aí, tá, que é a primeira turma de 2023, tá? Então, além do cupom desconto que eu estou concedendo, também estou concedendo aí alguns bônus. Tá? Alguns alunos aí adquiriram o Projeto 100, né, na época do Natal, mas outros não adquiriram. Tá? Então, tá aí, ó, Projeto 100. Para quem não sabe o que é o Projeto 100, eu comentei todas as questões da ESA de 1975 até 2022 por assunto. Tá? E aí, eu também, o bloco de questões 2.0. O que seria o bloco de questões 2.0? Eu disponibilizei um bloco de questões, né, que eu chamo de 1.0, mais de 100 questões por assunto. Né? Então, 35 colônia, 30 império, 35 república. Tá? E agora, é uma nova. Tá? Então, essa aí você vai ter, né, exclusivo para vocês, tá? Para quem entrar agora. Tá? Então, aí, além de ter o curso completo, com a metodologia, né, lá dentro, né, e o grupo de tirar dúvidas ainda vai receber
essa bateria de questões aí, comentadas, todas comentadas, tá? Em vídeo e PDF, beleza? E aí, para quem sabe, né? Vocês sabem que o curso, o valor cheio é R$197. Para quem adquiriu o projeto 100, sabe que é R$197, tá? O valor cheio. E o bloco de questões 2.0, também estou vendendo aí por R$197. Mas pode esquecer isso, tá? Somando tudo, tá? São R$691. Tu não vai pagar isso, tá? Porque é a primeira turma do ano. Quero pegar a galera aí e preparar para, né? Porque muita gente aí foi prejudicada com. Muita gente foi prejudicada com a média alta. Terá aulas ao vivo como essa? Sim, uma sim, vai ter sim, tá? Uma vez, no caso, é mentoria, que é uma vez por mês, tá? Que aí o que acontece, Natália? A gente fecha um conteúdo, por exemplo, você entrando no curso, você vai receber um calendário, tá? Então, você entra no curso, você vai pro grupo do Telegram, e aí lá você recebe um calendário. Nesse calendário, tá? Vai ter lá a aula da mentoria. Então, você vai observar que a mentoria é o seguinte. Ah, quando o Pestana fechar o Brasil Colônia 1, aí a gente tem um encontro. Fechou o Brasil Colônia 2, a gente tem um encontro. Beleza? E aí o encontro é esse. Tá? Você já vem com essa base e aí a gente vem com mais, assim, com mais filtro sobre aquele assunto. Com mais macete, com mais bizu, com mais direcionamento. Tá? E aí eu falo, ó, nessa parte aqui de Brasil Colônia que vocês praticaram, se liga nesse ponto, se liga nesse ponto, olha isso aqui, vamos ver essa questão aqui. E aí sim, tá? Então a gente, todo mês, até o dia da prova, a gente vai ter esses encontros ao vivo também, tá, Natália? Tá? Só que aí é direcionado. Colônia 1, Colônia 2, período joanino, primeiro reinado, regência, segundo reinado, República Velha, assim vai. É aí, é por módulo que está dentro da plataforma, tá? Agora, senhores, tudo isso, tá? Como eu falei, com R$200 de desconto, não estou nem contabilizando bônus, porque bônus é bônus, então eu não posso contabilizar, tá? Então, se eu contabilizar os 691 aqui, são mais 70% de desconto. Mas como o valor cheio é 397, agora, com o cupom de R$200, professor, como é que eu vou conseguir esse cupom? Só para quem está no grupo. Tá? Quem está no grupo consegue esse cupom aí e vai pagar só 197. Professor, eu não tenho 197, sou pobre, comprei o curso de matemática, comprei o curso de português e, pô, beleza, não tem problema, também sou pobre. Então tá aí, ó, pode parcelar em 12 vezes de R$19,78, tá? E aí você vai ter acesso a todas essas aulas, são mais de 100 aulas, tá? São mais de 20 módulos, são mais de 2 mil questões, serão no mínimo aí 8 ou 9 encontros ao vivo até o dia da prova, atualizados sem pagar nada. Isso aí dá uma média, né, de 65 centavos por dia. Você vai ter aí uma bateria, um acervo de questões por assunto, comentada em vídeo, PDF, aula direcionada, isso aqui que vocês viram, tá? Isso aqui foi só né, uma pequena migalha do bolo, tá? Porque revoltas emancipacionistas é um tema curtinho em relação a toda a história do Brasil, tá? E daqui a pouco eu vou mostrar a plataforma para vocês aqui, que é no mesmo modelo da Netflix, tá? E aí, senhores, é isso, tá? Mas entenda uma coisa, é por tempo limitado, tá? É por tempo limitado. Esse valor aqui, ó, tá, de 19,78 ou 197, só vai durar até sexta-feira, beleza? Porque aí a gente começa uma nova jornada, e aí eu quero pegar essa galera na mão para poder a gente conseguir lá, né, o gabarito de história para essa, e não só para essa, como também, né, para outras bancas, que aí o aluno vem querer concorrer, que tem a disciplina de história, tá? Então, aí eu acho que já respondi aí. A duração do curso vai até o dia da prova? Não, muito boa a tua pergunta, tá? Vai ter aulas ao vivo como essa? Sim, mensais vai ter. E a duração tá aí, ó, de um ano, tá? E você pode encher o meu saco durante esse um ano tranquilo. Professor, adquiri, não gostei, me enrolei. Ah, tô modelo Netflix lá, muito confuso. Não me identifiquei com a tua didática. Ah, sei lá, aconteceu alguma coisa. Você pode, tá? Tem uma garantia de 7 dias. Então você adquire, tem uma semana lá para ver se é aquilo ali mesmo que você quer. E aí, se você não quiser,
100% de volta o dinheiro, tá? Não vai receber parcial, não. É 100% de volta, tá? E sem burocracia. É só apertar um botão, pum, e voltou, tá? Não precisa me dar satisfação, precisa nada, tá? E aí, respondendo a pergunta da Natália, tá? Até o dia da prova, não. Um ano. A prova, tá? Isso aí não é ainda oficial, mas fontes me disseram, tá? Mas ainda não é oficial, que vai ser início de outubro, ou seja, na primeira semana de outubro. Então, aí a gente, até outubro, a gente tem aí, né, no caso, 10 meses. Tá? Então, você ainda depois, ainda tem mais 2 meses ainda. Depois da prova, ainda tem mais 2 meses. E aí, caso você queira fazer alguma coisa, PM, estudar mais para história, né, para poder pegar um outro concurso, e aí você vai poder usar esse material. E você pode assistir quantas vezes você quiser, a hora que você quiser, no tablet, celular, PC, notebook, até na própria televisão, se você quiser conectar, beleza? Ah, e para quem ficou até o final, tá? Meus parabéns para quem ficou até o final, porque quem não ficou e por acaso se interessou vai perder a surpresa, tá? Tem uma surpresinha aí, tá? Mas só para quem tiver no grupo. Também só vai ter esse valor, tá? De R$19,78 ou 197 só para quem tiver no grupo. E quem tiver no grupo, tá? Que eu ainda nem liberei o link ainda. Eu nem liberei o link ainda. Tá? Eu vou terminando essa aula, vou pegar o celular e vou liberar. Eu tenho uma surpresa aqui. Tá? Um prêmiozinho aí, tá? Para aquela galera. Porque eu sei que tem uma galera aqui né, que tá ainda em dúvida. Não sei se eu vou, não sei se eu vou. Eu quero pegar os bons. O que que é os bons? Aqueles que estão focados. Né? Já iniciou o ano de 2023 e sabe o que quer. E o que que quer? Ser sargento do Exército. E uma forma de ser sargento do Exército é, né, gabaritar a prova de história, porque eu já falei, devido à mudança do edital, gabaritar a história tem um peso maior do que português e matemática. E o prêmio, senhores, é isso aí, ó, para os 10 primeiros aqui, ó, os 10, botar aqui, ó, os 10 primeiros, para os 10 primeiros matriculados. Vão receber aí, ó, esse e-book com mais de 130 questões comentadas por assunto da ESA e da SPSEX, ou seja, história do Brasil. Beleza? Os 10 primeiros matriculados aí vão receber esse e-book aí. Show, senhores? Tá? Então tá aí, ó. É isso aí. 197 ou 12 de 19,78 até sexta-feira. Às 23h59. Vou compartilhar aqui a tela, caso alguém, né, tenha. Assim, quer ver como é que é a plataforma? Vou mostrar aqui para vocês, não vou demorar não, tá? Só para vocês verem aqui, para encerrar. Olha só, compartilhar aqui a tela. Para vocês verem aqui a plataforma. Deixa eu ver se está todo mundo vendo. Tá aí, ó. Senhores, isso aqui é a plataforma, estilo Netflix. Aqui, ó, tá? Povos indígenas, Brasil colônia, Brasil império, período joanino, que vai levar à independência, primeiro reinado, período regencial, segundo reinado, tá? Tá aí, ó, República Velha, Era Vargas, República Populista, regime militar, Nova República, questões comentadas, tá tudo aí, ó, tá? O bônus tá ali, ó. Então é nesse nível aí. Um exemplo aqui, ó, a aula que a gente viu hoje. Tá, então tá aqui, ó, Brasil colônia, tá aí, ó, tá? Aí aqui, ó, revoltas, aqui, ó, revoltas emancipacionistas. Para dizer que aqui, ó, é a mesma aula. Deixa eu mostrar aqui a minha cara aqui para vocês. Um compartilhamento deve estar um pouquinho lento, tá? Mas eu cliquei aqui. Então tá vendo, ó? Depois eu vou mostrar o que está tudo aqui, ó, aulas, tudo que você precisa aqui, ó. Beleza? Cliquei ou não cliquei? Tem revoltas nativistas, revoltas emancipacionistas. Tá aqui, ó. Vai demorar um pouquinho. Deixa eu ver porque tá no compartilhamento. Aqui, ó. Aula premonição, e-book, mentoria. Tá? Tá aí, ó. Aula de hoje, para aqui, ó. Para dizer que não é caô. Opa, deixa eu tirar aqui para não. Aqui, ó. Mesma aula. Tá? Olha só. Vou apresentar aqui o slide. Aí, é a mesma coisa. O que você assistiu aqui hoje, você vai assistir na plataforma, só que a diferença é que está completa. E olha só, né? Aqui, ó, está completa. Olha só, está completa. Está aí, ó. E o maneiro, essa aqui é a aula
né? Cadê? República. Deixa eu subir aqui. Isso aqui é emancipacionista. Aí tem a baiana, tá? Que para não ficar muito grande a aula, eu separo. Aí tem a baiana. Aí eu abri aqui a baiana para você. Entendeu? Então observe que a revolta aqui, aula 16, aula de mineira, e a 17 é baiana. Tá? Calma aí que no compartilhamento fica lento, mas está abrindo aqui. Todas as aulas você vai ter acesso à apostila, todas as aulas você vai ter acesso ao slide, todas as aulas tem o quiz, que daqui a pouco eu vou mostrar. Eu só quero mostrar uma coisa no final dessa aula aqui, para vocês entenderem o seguinte, que quando eu fecho um tema, então aqui, vocês vão ver que isso aqui agora é a baiana, é a mesma aula, é o mesmo slide. Então, deixa eu tirar aqui para não explodir o som. Aqui o compartilhamento aí, tá aí, ó. É isso aqui que eu queria mostrar, ó. No final de toda a aula, é isso aí, ó. Tem resolução de exercício. Todo final de aula tem resolução de exercício. Ou seja, é o método aplicado. É o método aplicado, tá? E para quem aí, ó, não entendeu o que que é o quiz, quiz aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui o quiz para vocês. O quiz é isso aqui, ó. Vamos lá. Terminou aqui, ó. Você assistiu a aula de período pré-colonial. Abriu a apostila e aí você vai praticar aqui, ó. Isso aqui eu já pratiquei. Deixa eu zerar de novo aqui. Deixa eu zerar aqui. Nessa aqui é que eu já fiz aqui um teste aqui, ó. Então vamos lá. Deixa eu enviar aqui o quiz. Isso aqui eu já fiz esse. Tá aqui, ó. Aí vamos lá. Ó, tá aqui, ó. Primeira expedição, não sei o quê. Aí você vai marcando. Vou marcar aqui aleatório, ó. Aí você vai marcando, ó. Aí você vai marcando. Pá, pá, três, questão quatro. Aí você vai marcando, entendeu? Vai marcando. Então você não vai fazer só questão em PDF, você também vai fazer questão nesse nível aqui, ó. Né? Tipo quiz. Você vai apertando aqui no botão, porque tem gente que gosta de PDF, tem gente que gosta assim. Aí no final você manda a resposta. E aí você vai saber o que você acertou e o que você errou. E o legal é que caso você queira reenviar, a primeira questão não vai ser a mesma, vai ser outra. Tá? Ou seja, vai ser embaralhada. E até as afirmativas são embaralhadas. Tá vendo aqui, ó? A primeira expedição de guarda costeira. Então, ou seja, essa aqui é a primeira. Agora eu vou reenviar. Ué, é a mesma. Mas não era para ser. Tá? Por acaso, é porque eu refiz essa aqui. Tá? Mas só para você entender que era para embaralhar. Mas deixa eu ver se eu pego outra aqui. Só para a gente fechar aqui, ó. Capitanias hereditárias, ó. Aula de capitanias, apostila de capitanias, é a mesma coisa. E aí você vem, ó. Pá, regimento, documento. E aí você vem, ó. Pá, vai clicando. Isso aqui que é o quiz, senhores. Isso aqui que é o quiz. Show? Aí deixa eu tirar aqui agora o compartilhamento com vocês. Voltando aqui. Tá? E é isso aí, senhores. Tá? Então, as matrículas estão abertas até 23h59 com esse valor. Tá? Só para quem estiver no grupo, eu ainda não postei o link, porque ainda estou aqui com você, tá? Mas assim que eu encerrar essa aula, eu vou, né, postar o link, e aí você pode adquirir, né, o curso completo de História do Brasil para a AESA, que vai te dar base para qualquer outro concurso, e assim você ser o meu aluno e trazer o tão desejado 6/6 e fazer parte desse mural bonito, né, que de alunos aprovados, de sargentos que eu tenho. Beleza, senhores? Então, encerrando aqui. Semana que vem, a gente volta com República da Espada. Muito obrigado. Alguma dúvida aí, senhores? Alguém tem alguma dúvida? Bem. Alguma dúvida aí? Se não tiver, eu vou encerrar. Tudo na paz? 1h20. Muito bom. Deu para falar tudo. Então, senhores, fiquem com Deus e até a próxima. Valeu.